E olha, sábado como é? Tradição é dia de histórias e nós estamos hoje em Mariópolis para começar a falar sobre Natal. Afinal de contas, já estamos entrando no mês de dezembro, o mês que se comemora o Natal, uma das datas mais importantes do ano. E é claro que o Natal traz para a gente algumas situações, como por exemplo, o que você vai fazer de sobremesa, de receitas para receber a família neste Natal. Pois bem, nós vamos trazer uma que já é famosa aqui em Mariópolis, de tão deliciosa que é, e a gente vai conferir isso de perto na residência da dona Eliane de Bortoli, que é quem recebe a gente para dividir a sua história, assim como também contar um pouco sobre mais essa receita que já está no gosto de todos que já provaram. A gente vai contar a partir de agora. E o quadro Na Sua Casa de hoje, como eu disse, é direto de Mariópolis e nada melhor do que neste mês de Natal, dezembro, de confraternização, de reunir a família, de fazer o programa neste mês de uma cozinha. E cozinha é o lugar onde a gente demonstra amor, afinal de contas, fazer os alimentos para quem a gente ama, para quem a gente convida até a nossa casa, é sim uma belíssima prova de amor. E quem começa essa série com a gente no quadro Na Sua Casa, e a gente agradece por receber a gente aqui, Eliane de Bortoli, para contar um pouco mais sobre a sua vida, Eliane, mas também de falar sobre uma receita que a gente chega lá daqui a pouquinho, que surgiu no Natal. Esse mês, como é que você se prepara para esse mês? Mas antes ainda dessa pergunta, quem é a Eliane? Bom, a Eliane é essa pessoa aí simples, que está aí sempre ajudando, colaborando, cuidando da família, dos amigos. Pessoa simples, normal, de casa, tranquila. Vamos dizer assim, esse seu tino de ajudar, por quê? Porque você ajudou em algumas associações, algo assim? Já veio desde lá da minha infância de ajudar, quando a gente trabalhava em festa de comunidades, a gente ajudava. E eu também tive uma irmã especial, então isso já gerou aquela vontade, aquele coração que bate mais forte em ajudar. Então sempre que me pedem ajuda, lá tá essa Eliane ajudando. Como era a vida em casa, né? Antes de casar? Era aquela coisa, tirar leite de manhã, tirar leite de tarde, trabalhar, tratar os bichos. Mas era bom, era gratificante, sabe? No começo eu senti falta. É mesmo? Mas aí eu ajudava bastante meu esposo na lavoura. E assim continua. Então, legal. Vivemos da lavoura e somos agricultores, acho que vamos ser até morrer. Só mudamos o endereço. Tem filhos? Tenho um menino de 15 anos. 15 anos já. 15 anos já. Já é um rapaz. Já é um rapaz. Legal. E olha, como eu disse, começamos já a falar da cozinha da dona Eliane. E eu comecei falando que surgiu no Natal. Conta a história dessa receita. Como é que surgiu essa receita, Eliane? O Natal, que é aquela história que todo Natal é chocolate. Panetone com chocolate, doce com chocolate, chocolate. E eu falei, esse Natal não vai ter chocolate na minha sobremesa. Avisei toda a família. Aí a família falou, o que é que vai inventar? Falei, não sei, mas vou inventar alguma coisa que não tenha chocolate. Aí fui eu, pesquisa daqui, pesquisa dali. E falei, ó, se alguém não gosta de alguma fruta, avise, porque eu vou colocar tudo que é fruta nessa receita. Vai fruta na receita? Vai, fruta na receita. Mas aí caiu no gosto de todo mundo gostou, a família aprovou e hoje já pergunta. Quando fala de Natal, já pergunta. E a receita de Natal? Vai sair? Vai. Minhas amigas quando provaram também. Quando vai sair a receita para nós ir lá provar? E foi um furdunço assim por gostar, por cair no gosto do povo. Agora a gente vai partir para a receita. Dona Eliane já separou o mise en place, ou seja, o que está separado aí? Pode explicar para a gente. Leite condensado, gema de ovo, maisena e o leite. Aí o creme de leite vai no final. Só isso? Só. Beleza, e agora? Agora nós vamos colocar o creme de leite, o leite condensado, desculpa. Olha, parece um pouco ingrediente, a gente já começa a animar para aprender a fazer, hein? A gema, sempre lembrando que a gema tem que ser peneirada, tá? Porque daí, senão ela pode dar gosto. É mesmo?
Daí coloca a maizena. A maizena. Quanto vai? 4 colheres. 4 colheres são de maizena. São 2 latas de leite condensado, 4 gemas peneiradas e 4 colheres de leite de a maizena. Ok. Daí a gente mexe pra... Mistura bem. Pra não embolar. O que chamou a atenção pra você fazer essa? Porque é frutas? Frutas. Por causa, assim, eu gosto muito de frutas. E como já sabe, todo mundo fala na hora do... Aí agora vai muito de leite. Todo mundo fala no Natal é chocolate, é panetone, é tortas, fazem tudo com chocolate, bombons. E eu falei, não, vai ser sem chocolate esse ano a minha receita. Porque aqui, assim, toda a família, quando a gente faz o almoço de Natal, a ceia de Natal, é daquela família que todo mundo colabora. É mesmo? Ah, legal. Todo mundo leva uma coisa. Qualquer almoço que a gente vai fazer, a gente já vai lá, o que que o outro vai levar? Já um dizendo, eu levo tal coisa, e assim vai indo, sabe? Sempre aquela... Agora vai pro fogo. E aí? Ah, não tem aquela história de, eu me viro sozinho. Aí eu falei, ó, minha receita esse ano vai ser sem chocolate. Mas aí caiu no gosto. Vocês têm alguma receita de casa que a mãe fazia na época quando criança que lembrava mais o Natal ou não, Eliane? Bolacha. Bolacha. As bolachinhas da minha mãe era aquela assim, todo. Então, porque assim, quando a gente era criança, a gente não tinha tanto acesso como a gente tem hoje, sabe? A chocolate. Então, acho que é por isso que a gente acaba enjoando disso. Porque quando a gente era criança, chocolate era mais no Natal, Ano Novo, Páscoa. Mas a minha mãe fazia uma bolachinha caseira e uma torta de bolacha que ela fazia com bolacha caseira, que era a receita da família. Eu acho que fazer em casa deve ter outro sabor, né, do que se comprar embalado. Muito, muito. E a minha mãe, nossa, era muito caprichosa. Ela dizia, vai sair bolacha, saía bolacha mesmo. Agora, nesse ponto aqui, quando ela levantou o fervura e tiver assim, mais uns 3, 4 minutinhos você deixa cozinhando. Tirando daqui, você coloca daí o creme de leite. Ah, legal. Quando ela fica nessa textura, viu? Nessa textura, uhum. Colocamos os ingredientes tudinho certinho, não tem erro, sabe? Ele vai ficar nesse ponto aqui e não tem. Só o interessante é você ir mexendo sempre pra ele não embolar. Legal. Traz ele pra cá. A gente despeja uma caixinha de creme de leite. Uma só? Uma só, uhum. E a gente mexe bem. Até ele se incorporar. Agora você vai colocar aqui, ó. Olha aí. Nossa, mas ficou bonito, hein? Olha aí. Agora nessa, a gente cobre com plástico filme aqui pra não fazer aquela capinha grossinha. Ela vai ficar assim. Fica. Então, interessante é fazer hoje, amanhã que a gente vai fazer a segunda parte. Ou faz de manhã e monta ela de noite, ou faz à noite e monta ela de manhã. Eu sempre prefiro fazer, tipo, uma noite anterior e montar de manhã. Pode pôr esse aqui logo ou é bom esperar esfriar? Pode deixar esfriar um pouquinho se você quiser, mas aí você tem que ficar mexendo, sabe? Porque se você deixar parado, ele vai fazer aquela capinha em cima. Então, tirou já põe. Então, antes que você for deixar fazer a capinha, então coloque o plástico. Só de não coloca já na geladeira, sabe? Deixa esfriar. Pra não ter perigo, porque geralmente quando você coloca isso na geladeira quente, ele pode fazer aquela água e ter perigo de azedar. Então... Olha, você coloca o plástico na própria cheia. Tem que grudar lá embaixo, pra daí fechar dentro. Olha, aí eu já ia errar, eu ia colocar por cima. Ele faz igual a capinha se você colocar por cima, então você tem que colocar encostadinho lá, que daí não vai fazer. Legal. Reserva esse daqui. Pra depois gelar e montar. Beleza. Você tem uma outra parte pronta, né? Tenho, já tenho a geladinha pronta para nossa parte para montagem. Legal. Passou-se um tempo, vem aquela lá, né? Vem essa daqui. Beleza. Essa daqui eu já fiz ela ontem à noite. Na montagem, a gente pica uma lata de figo em calda. Uma lata de figo. Uma lata de pêssego. Daí você coa ele e depois pica. Uma lata de abacaxi. Olha, é bem pequenininho. E morango, eu piquei em torno de umas 600 gramas. Às vezes vai um pouquinho mais, um pouquinho menos. Daí temos os morangos inteiros, que é pra decorar e fazer. Ah, olha que lindo. Temos a ameixa picada.
prata. E aí nós temos o truquezinho. O segredinho. Que é a bolachinha tipo champanhe, sim, esfareladinha. Ou um bolinho pão de ló, também esfareladinho. Dá certo das duas maneiras. Agora é que você vai colocando, você vai espalhando as frutas. Ó. O figo. É indiferente como é que você vai colocar. Tá? Uhum. E é a fruta que for utilizar, né? E a fruta que for utilizar. Abacaxi. Eu gosto de nunca deixar as frutas pra lá, que é pra aparecer o morango lá. Uhum. Então eu vou empurrando, que ele vai entrando no creme, pra não escapar. Às vezes acontece, tá? De escapar um pouquinho, né? Mas a gente vamos tentar fazer bonitinho pra não escapar. Olha aí. Esse é o... Ameixa-se. Mas aí vai do gosto da pessoa, tá? Se ela não gosta de alguma fruta, ela pode tirar. Se ela gostar de alguma outra fruta. Só o interessante, assim, se você colocar muita fruta, tem que ser cozida, porque acho que dela não tem perigo de azedar. Ela pode, ela vai ter mais durabilidade. Dura mais essa receita, tipo, na geladeira? Na geladeira, assim, ó. A gente já deixou aqui uma semana. Uhum. E... às vezes faz, e... é pouca gente, né? É, quando eu faço isso aqui só pra nós, que não vamos... Geralmente eu deixo pra fazer quando é... quando se reúne a família, quando se reúne mais, ou quando vem. E agora é o truquezinho que vai ter que ir com a mãozinha, tá? A gente acertou. Essa parte é por quê? Pra ajudar a calda da fruta, quando ela vai soltando calda, se você não quer que ela faça muita legal. Calda... ela vai puxar um pouquinho. Esse daqui vai puxar o pão de ló ou a... ou se você colocar a bolachinha tipo maisena, que também fica muito bom. Você... tipo maisena não, desculpa. Tipo champanhe. Uhum. Esfareladinho vai ajudar a segurar aquela calda, sabe? Essa foi uma adaptação sua? Tinha alguma coisa lá, mas eu fui adaptando, era pouquinho, sabe? Eu fui, tipo assim, conforme a fruta tá... porque às vezes o tipo da fruta, a marca, ela solta um pouquinho mais de calda, um pranão. E então você vai meio que adaptando. E agora vem mais uma camada. Agora você vai fazer mais uma camada. Ela vai ficar vagando no final, tá? Quando você começa a olhar, pensa, meu, ela vai ficar alta, não vai, mas vai sentando. Olha aí. É uma terapia. É uma terapia. Bom, então, essa aqui, aí vai, é só seguir o mesmo que tava e depois fazer a decoração, né, gente? Isso, só montar, dá mais uma camada, daí a outra camada em cima você pode colocar morango, mas isso vai do gosto da pessoa. E daí pra cobrir, você usa 200 ml de chantilly, bate o chantilly, coloca num saquinho de confeiteiro e faz a decoração no forma que você quiser. Legal. Você tem uma pronta dessa, né? Tenho. Vou mostrar? Vamos. Tô curioso, porque é assim que fica o processo, né? Que vai sendo feito ainda da decoração, que aí vai ser de cada um, né? Ah, mas fica muito bonito. Vamos ver se aprova, né? Não, mas olha, pro Natal... Preto, acho que pode pôr aqui, né? Que eu fiquei com medo de derrubar essa taça ainda. Então aqui tá o chantilly, a decoração do morango e com o... tem uma cerejinha também. Tem uma cerejinha, é a cerejinha do bolo. Bom, a gente vai encerrando o quadro na sua casa. Primeiramente agradecendo, Eliane, por abrir as portas da sua residência, por mostrar pra gente um pouquinho da sua história, da sua família. E assim como todos os sábados a gente tem de contar histórias, e dessa vez contar de uma cozinha, que é como comecei o programa dizendo, é na cozinha que a gente demonstra amor. E a gente fica muito feliz por você compartilhar um pouquinho disso com a gente e também dar um pouquinho do amor da sua família pra gente através da sua receita. E que mesa linda que você montou pra gente aqui. Obrigado por terem vindo. E agora eu espero que gostem, aprovem a receita, pra daí mostrar que é boa, né? Vai que olha que é só bonita e não é boa, não é gostosa, não é saborosa. Vamos ver. Mas antes ainda de você cortar, tradição no quadro, eu pedi que você, para nossa audiência, para quem acompanha o quadro todos os dias, o que alguém, de repente, lá está desenvolvendo a sua vida,
Gostaria que lembrasse da dona Eliane de Bortoli enquanto conselho. O que você aconselharia as pessoas que nos acompanham agora? É um conselho, mas também uma mensagem, seja de força para algum momento, enfim, para seguir adiante para sua vida. Eu acho que seja você e nunca perca a fé. As coisas, elas vêm no tempo de Deus. Tipo, às vezes a gente reclama, mas no tempo de Deus as coisas vêm. Se não deu certo esse ano, não é o tempo de Deus, mas vai dar certo. É para concentrar boas energias agora. Boas energias, aham. Ok. Bom, vamos experimentar. Já tá na taça. Olha, tem tudo. E já tem um cheirinho maravilhoso de fruta, né? Foi lá, Preto. Ó. Olha aqui, ó. Nossa, é bom. É maravilhoso, menino. Que bom. Fica, a fruta dá uma crocânciazinha, né? E combinou tão bem, mesmo com o morango ser um pouquinho mais ácido, né? Até de certo ponto, combinou. É que eu acho que deu morango ácido e o kiwi, ele vai tirar o doce, sabe? Aquela parte doce do creme que a gente fica com medo que fique doce demais. Ele dá uma equilibrada. Muito bom. Eliane, obrigado. Deus abençoe sempre você, a família. Que a gente possa sempre dividir boas histórias e boas receitas como essa. Que o Natal de quem nos acompanha possa ser servido de uma taça tão linda como essa, além de muito deliciosa, mas também de muito amor. Assim a gente encerra o quadro Na Sua Casa, desejando a você um final de semana maravilhoso. Na segunda-feira a gente se encontra aqui pela TV Sudoeste, no Repórter Cidadão. Eu vou continuar aqui, porque é sábado e tá valendo. Afinal de contas, a dona Eliane fez é pra gente, né, Eliane? Com certeza. Até mais. Música.